Não foi isso que eu disse. Você não pode desistir dela. E você não pode pressionar ela. Mas o quê? Você quer deixar ela desistir? Se ela quiser, sim. É a coisa mais ridícula que eu já ouvi. Você não tá ouvindo o que eu tô dizendo. Olha, eu não estou ouvindo nada disso. Você não pode consertar tudo por pura vontade. Às vezes não tem como aceitar e não fazer nada. Ela é a favorita, o troféu do Regional das Ilhas Havaianas. Ela é uma surfista. Uma competidora. Ela é mais do que isso. Cherry, se ela se afastar disso, se ela desistir, talvez mais volte a surfar e nunca mais será a mesma. Olha, ela nunca mais será a mesma. E se ela achar que tudo que existe pra ela é o surf e não puder tornar isso realidade, ela vai ficar perdida. Muito, muito perdida. Aeroporto. Laimar, espero que tenha lembrado da escova de dentes dessa vez, tá? Você lembrou das meias? Porque eu não vou emprestar as minhas de novo. Pode ir passando isso. Bethany? Será que eu posso ir com vocês? Acho que podemos arranjar alguma coisa pra você fazer. Oi! Phuket, Tailândia. Imagina. Ah, essa é a Bethany. Bethany, oi, eu ouvi muito falar de você. Que bom que está aqui. Peguem uns sacos e passem adiante. Certo, façam uma fila. Peguem e passem em frente. Pronto. Continuem passando. Vamos lá, gente. Continuem. Façam fila. Continuem. Bom trabalho. Mais um. Ela quer agradecer pelo que estão fazendo. Estão muito gratos. Nós estamos felizes por ajudar. Eles passaram por tanta coisa. Ela disse que era um dia normal como qualquer outro. Eles viram o mar recuando e foram pegar peixes e lagostas. Mas quando viram o tsunami, era tarde demais. A água continuou vindo e não restaram muitos sobreviventes. Eu perdi minha família. Minha família inteira morreu.